Como prometido, é nóis, cambada! Clandestino Inside Line diretamente da Terra da Rainha, dizendo as veias, mais um capítulozinho da novela pra macho. Continuação aí do último vídeo, né? Que eu tinha prometido. Tinha acabado de falar, desligou a câmera, já liga de novo. Estamos aqui na mesma A40, aqui em direção lá pra cima, lá. Eu li o nome dessa cidade aqui, mas não dei conta de pronunciar ele. Vou nem tentar mais pra não dar convulsão, né? É um nome muito estranho. Vocês pararam no lugar, não ficou legal aí não, hein? Neville Hospital. Hospital Neville. ISBT. É o nome da cidade aqui. ISBT. Oh, ISBT, eu sei lá como é que é. Tem 75 milhas aí até chegar lá na minha destinação, né? Como eu falei no último vídeo lá, eu tô passando por dentro aqui pra fazer as imagens pra vocês aí, ó. Só lugar filé aqui, viu? Paizinho aqui é fodido. Top. Tem que achar um Shell aí pra me abastecer, porque esse diesel que eu tô com ele aqui não dá pra chegar lá em cima não. Passei dois postos aí, mas não dava pra entrar dentro com o caminhão, né? Parece muito as estradas de montanha lá da Itália. Bem parecido. Aí, ô, você sai lá fora, você vê aquela paz ali, sem aquela bagunça de Londres nem nada, né? Ou aquelas rodovias pra lá. Tipo assim, aquele cheirinho de fazenda, né? Ar puro. Dependendo do lugar que você para, você sente aquele cheiro de esterco, né? De adubo, de... sei lá, aquela coisa de fazenda mesmo, né?
Pra quem curte, é um prato cheio. Paul Pois. Será que é bonito? Vou entrar em outra cidade aqui. Cidade. Quatro casas. Três casas e meia, né? Acabou a cidade já. O tamanho da cidade aqui, você mede da placa de bem-vinda à placa de boa viagem. Os lugarzinhos é tão pequeno, mas tão pequeno que tá todo mundo ali. Tá colado na placa ali, tá o padre, tá o marechal da polícia, tá o prefeito, tá tudo ali, né? Porque se ele afastar demais da placa, ele já entra em outra cidade, né? Tão pequeno que é, né? Você vê a placa, bem-vindo, né? Tal, não sei o que lá das quantas aqui. Na hora que você já, opa, olha o lugar, boa viagem. Acabou, passou, passou rápido demais aí. Já foi. As vacas ali, ó. Comentem aí quanto vocês aí curte esse tipo de panorama assim. Porque tem sempre aquele. Eu tinha até esse tempo atrás, eu era daquele tipo de cidade mesmo, né? Eu só era um cara que roça pra mim era só pra tirar férias. Acho que depois que o cara vai começar a envelhecer, né? Vai ficar mais velho. Acho que o cara começa a querer procurar paz, né? Quer tranquilidade pra cabeça, né? Mas tem gente já que mesmo de idade, eu não... De idade. Já não adolescente mais, né? Mesmo já indo lá com os anos, já ainda prefere cidade grande ainda. Mais outra cidadezinha aí, ó. Ó, oh, rapaz, tem um Shellzinho bem ali, ó. Eu precisaria abastecer, hein? Vai, a tia parou. Ó o busão aí, nós não passa, hein? Será que dá pra entrar no posto? Dá mais demora, né? Nunca. Nem se eu quisesse entrava ali, né? Mas nós achamos
maior aí pra frente, hein? Pudesse vir morar aqui. Sem dúvidas. Próxima cidade ali é Penmiart. Pen alguma coisa. Agora tem que sair aqui, tem que pegar 479. Sair aqui agora. A 479. Mas tô chegando lá em cima lá com essas estradinhas aqui, eu vou gastar 6 dias, né? Acho que vai demorar pra chegar lá. E é nóis, cambada. Vamos ficando por aqui mais uma vez. Canal Clandestino Channel, diretamente do País de Gales. Desligando a câmera, ligando de novo. Vamos dar continuidade até chegar lá em cima, ó. Vamos mostrando tudo aí até chegar lá pra vocês. É nóis. Se inscreva no canal aí pra ficar por dentro aí das próximas novidades. Você que gosta aí de uma... a paisagem interior aí, ó. Tá aí uma série de vídeos aí pra vocês. Vou deixar o carro passar aqui. Ah. Já foi. Beijo na bunda, até a próxima aí. Fui, cambada!